Fala galera, estamos aqui mais uma vez e hoje estamos mais uma vez aqui na praça e com o meu grande e viejo amigo Gargamel, grande Gargamel, que se deu bem pra caramba. Parabéns no vídeo anterior aí, vou colocar aqui na descrição. Ó, tô cansado só de girar nessa barra, tá? Mas estamos aqui para fazer um desafio aí pra vocês, que qualquer lugar do Brasil que tem toda essa estrutura aqui de barra fixa, não só essa, mas outras também, vocês vão fazer o quê? Vocês vão pegar a barra fixa, chamar o seu parceiro de treino e vamos treinar juntos. Então é uma forma de vocês estarem promovendo mais saúde, além de porte físico aí, porque nós faremos flexão aqui no chão e barra fixa. Vamos fazer 10 flexões e 5 barra fixa, tá bom? Porque vai ser contínuo, tá? Vai ser contínuo. Então enquanto um faz, o outro só descansa e dá uma olhada para ver se ele vai continuar fazendo e aí ajudar um pouquinho também, certo? Então vamos embora, Marcão, vamos deixar de assunto, né? Bora que vai começar. Marcão não, desculpa, Gargamel. É porque eu chamo ele do nome original, mas não dá, ele é Gargamel, todo mundo conhece ele como Gargamel. Vamos embora então? Quem vai começar? Para. Eu começo. Ah, falou malandrão, quero ver então. Vai começar com barra fixa já? Bora. Caraca, vambora. Qualquer tipo de barra, gente. Chega na praça e faz as barras fixas e depois cai para 10 flexões. 5 aqui, vai. 1. 2. Cabra forte da desgraça, ó. 3. Vamos, completo, hein? Isso, passando o queixo da barra. 4. 5. Se você ainda não consegue passar o queixo da barra, faz do jeito que vocês conseguem aí também, tá, gente? Vamos lá. 10, vambora. 1. Acelera um pouquinho mais, vai. 2. Vambora, galera. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ótimo. Agora é minha vez. Eu já vou começar desafiando ele. Não que eu sou queira ser o bonzão, né? Eu vou começar com flexão para depois trabalhar. Ó. Vamos dificultar a bagaça, né? Não, ó. Vambora. Vai. Vamos lá, Marião. 3. Vamos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Marião, boa! Tá fácil demais, hein? Vamos pra essa daqui, ó. 1, 2, 3, isso, Marião, vamos! 4, mais uma, força, vamos! 5, caramba, eu tô morrendo na primeira já? Vambora! Vambora, Marcão! Vamos lá! 5, hein? 1, 2, vamos! 3, vambora! Ajuda o seu parceiro aí, ó! 4 e 5! Vamos para 10 barras! 10 barras, não, 10. Já que ele me desafiou, eu tenho outro desafio para ele. Ah, vá! 1, 2, desculpa aí, 3. 4, vambora, Marcão. 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Ah, eu não quero ser bancar o bonzão dizendo que eu vou fazer só porque ele falou. Não, eu vou fazer porque eu sei, eu posso, tá? Então vambora, Gaga. Olha aí, ó. Mais bonitinho ainda que o seu, hein, ó. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ai, que caraca. Lindo! Que lindo! Lindo é você, que é perfeito, cara. Vambora! 5, hein? Vai! 1. Boa, Mariana! Boa! 3. Mais 2. 4. 5. Vamos lá, Marcão. 5 aí, vai. Vambora. 1. Vai. 2. 3. 4. Tá perfeito, ó. 5. Desculpa aí. Dessa vez passa, vambora. Ó, vambora, 1, 2,
3, 4, 5, 6, vambora, 7, 8, 9, 10. Galera, é o seguinte, ele me desafiou, batendo palminhas, saca só, Garga. Vamos, Garga, dá só um look, não quero que você faça depois. Vamos ver o que tem de bom aí. Vamos lá. Vamos ver, vamos ver. Um, dois, três, quatro, seis, sete, oito, nove, dez. Ficou bonito? Ficou bom. Ficou bom. Vamos embora agora. Dizer que eu vou fazer, né? Só dez, cinco aqui. Vou precisar de uma ajuda aí, hein? Bora. Vamos embora. Dobra essa perninha lá atrás. Uma. Vai. Duas. Sozinho, sozinho. Três. Vamos, vamos. Quatro. Mais uma. Cinco. Galera, se vocês estão fazendo e achar que cinco barras fixas está sendo muito, faz três. Não tem problema não, mas determinou cinco, vai acabar com cinco. Sim. Tá, se não aguenta, faz menos. Menos flexões, menos barras. Mas vamos embora, Marcão. Mais uma só? Mais uma? Só mais uma. Mais uma? Só mais uma para acabar. Mais uma? Exatamente. O tempo que ele faz é o tempo que você descansa. Vambora, Marcão. Um. Vai. Dois. Tá sozinho, vai. Três. Vamos. Quatro. Vai, Marcão. Cinco. Sozinho. 10 flexões aí. Uma. Duas. Três. Vamos. Quatro. Bem devagar, concentrado. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora é minha vez, né, Marco? Como eu venho aqui para desafiar ele, né? Então você tem aquilo, saltando, mãos fechadas no concreto. Oh. Vai pensando. Ó. Um. Dois. Boa, Maria. Vamos, vamos. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. 10. Aí, Marião. Boa. Uma. Duas. Três. Vai. Quatro. Mais uma. Ah. Aí, Marião. Bem, pessoal, é isso aí. Gargamel. Valeu aí mais uma vez. Galera, e é isso. Nós moramos em São Paulo. Tem várias estruturas dessas metálicas na cidade inteira. Nosso Brasilzão é o que mais tem. Seja você mora em Alagoas, Florianópolis, Bahia, Sergipe, tem sempre uma dessa. Interior de São Paulo, estaremos indo aí em breve para ver se vocês estão treinando de verdade. Então, marca, tira uma selfie. Você, seu parceiro, ou só você, em uma dessas barras, uma barra fixa, marca no Instagram o quero treinar. Marca quero, arroba quero treinar. Marca o Manfrim também. Tá tudo aqui na descrição do vídeo. Tá? E aí vocês marca e a gente marca de. Marca e marca da gente ir aí te visitar. Marca. Certo? Então, galera, valeu mais uma vez. Tamo junto, isso hein? Isso aí, galera. Fui. Obrigado.